Você sabe qual é o barulho do afogamento? Nenhum. Exatamente isso, gente. Nenhum. Entre dezembro de 2025 e fevereiro de 2026, mais de 1.300 casos de afogamentos foram noticiados no Brasil. Pelo menos 40 pessoas não voltaram para casa. A maioria aconteceu em praias, mas alguns aconteceram em piscinas, outros em rios e alguns dentro de casa, ou seja, em segundos, com adultos por perto. O afogamento, ele não grita, não pede ajuda. Quando você percebe, às vezes já é tarde. Basta só 2 minutinhos. 2 minutos. Isso não é um acidente, é previsível, é evitável. Reaja. Faça parte da comunidade de mães que reagem para saber o que fazer na hora do susto.